Essa aqui é uma gameplay de Kai'Sa no Elo Mestre, na qual, cara, a gente amassou. E agora tá passando o nome dos membros desse canal na tela. Se você quiser virar membro, custa R$1,99, cara. É bem baratinho. Eu vou te agradecer aqui nos créditos. E no plano acima, no Monte Targon, também tem acesso ao nosso grupo do WhatsApp de membros. Como eu não vou pedir durante o vídeo, não esquece de deixar o like e também confere a descrição pra conhecer os meus treinamentos e também os periféricos que eu uso. Se você usar os links da descrição pra tá comprando os periféricos que eu uso e recomendo, você também vai estar ajudando o canal, vai estar contribuindo aqui com o canal. E se quiser acompanhar nossas lives, é twitch.tv/meucapsquebrou com dois us no final. Tem um link na descrição e bora lá pro vídeo. Cara, por que que tá atrás? Tá de exausto, né? Ah, velho, pra que que você se matou, cara?
E aí? Os TikTok do Bruno são os melhores? Minha N, ela foi por aqui, velho. Sabe, sei lá por quê. Situação pega o ritmo fatal pra cá, isso eu nunca pego, velho. Eu sempre pego chuva de lâminas. Vou destruir agora, não vale a pena.
Não posso voltar por ali porque tem muita pena. Ah, velho, perdi a barricada. Foda-se. O que tá fazendo aqui, velho? Draven é bom, mano. Se eu vier jogar. Só espera a ult dele acabar. Sai fora, sai fora. Mete o pé. Ah. Em poça não? Em poça não.
Bora. Ai, ai. Eles não vão dar FF, não? Deus. Joga muito, tamo junto, mano. Bora, rapaz. O cara tá entrando. Da hora. Aê!
GG! GG!